Estamos aqui dando continuidade ao nosso programa de estudos sobre a imigração em Minas Gerais, programa este que é resultado de uma parceria entre o Instituto Histórico e Geográfico de Minas Gerais, o Instituto de Ciências Sociais da PUC Minas e a Cátedra Sérgio Vieira de Mello. Este ano especial em que celebramos o tricentenário da criação da Capitania de Minas. E nestes estudos temos compreendido um pouco mais sobre o processo de imigração para o nosso estado. Neste vídeo nós vamos falar um pouco sobre a imigração italiana em Minas. Nós não pretendemos aqui esgotar o assunto, por ser um assunto bem amplo, que carece ainda também de maiores estudos, mas aqui abordaremos os aspectos principais deste fenômeno com o objetivo de melhor entendermos aquilo que aconteceu nos anos 1880, 1890, com a chegada de milhares de italianos ao nosso estado. E para tanto, nós vamos também utilizar dados que compõem o livro, livro este que dá título, dá nome a essa palestra, Passeggeri di un Sogno, que é resultado das pesquisas relativas a um navio, a viagem de um navio que trouxe, em 1896, centenas de imigrantes italianos para o estado de Minas Gerais. Quando falamos da imigração italiana, é importante destacarmos que o fluxo de imigrantes italianos para o exterior, ocorrido no final do século XIX e início do século XX, foi um fenômeno de grande relevância na história mundial. Milhares de italianos deixaram a Itália em busca de melhores condições de vida em outras partes do planeta. Nós destacamos a América como um todo, que recebe o maior contingente de italianos em todo o planeta. E no continente americano, destacamos três países. Em primeiro, nós temos os Estados Unidos da América, que receberam mais de 5 milhões de imigrantes italianos. Já em segundo lugar, nós encontramos a Argentina, que recebe aproximadamente 50% desse contingente, 2 milhões e meio. E por fim, temos em terceiro lugar o Brasil, que recebe por volta de 1 milhão e meio de imigrantes italianos. Mas qual foi o motivo que fez com que esses italianos saíssem do seu país em direção a outras partes? Ângelo Trento, um grande estudioso da imigração italiana, ele descreve a miséria como sendo a principal causa deste êxodo. A Itália, nos anos 1880, passou por uma grave recessão agrícola que fez com que houvesse uma escassez de alimento. Além de tudo, as condições sanitárias de muitas cidades faziam com que as enfermidades elas se tornassem uma causa de mortalidade muito grande. Então, nós vemos aqui uma grande necessidade por melhores condições de vida. E aí entra o papel dos agenciadores. Eram pessoas que tinham um trabalho específico, recrutar mão de obra. Enquanto no Brasil havia uma escassez de mão de obra, na Itália haviam muitas pessoas em busca de empregos, em busca de melhores condições de trabalho. E os agenciadores, eles faziam a propaganda acerca daquilo que eles poderiam encontrar aqui, sobretudo no nosso país, no Brasil. A propaganda era que havia uma abundância de terras, havia uma abundância, uma fartura de alimentos que estavam à disposição daqueles que aceitassem trocar a Itália pelo Brasil. Nós vemos neste cartaz, utilizado na época, essas promessas que iam ao encontro do anseio daqueles que viviam, que passavam por situações muito precárias em suas vidas. Então, isso fazia com que eles aceitassem essa grande travessia, essa epopeia, que faria com que eles vencessem a distância entre a Itália e o Brasil e partissem verdadeiramente em busca de um sonho, da realização, da concretização de um sonho. E quanto à miséria, nós vemos um poema que vocês podem ver aí na tela, o trecho deste poema que está fixado na cidade de San Clemente, em Rimini. O poeta romagnolo Giustiniano Villa, ele expressa, conhecendo tudo aquilo que estava
ocorrendo ao seu redor. Ele viveu naquele período, ele permaneceu na Itália durante toda a sua vida. Ele viu dezenas de conhecidos deixando a sua cidade em direção às Américas. E ele escreve que, mais do que qualquer outra nação da Europa, estamos reduzidos à miséria. E aí fica bem clara a situação em que eles se encontravam naquele período. Então, a partir do momento em que aceitavam o convite dos agenciadores, nós vemos que eles se preparavam para aquela grande travessia, a travessia oceânica. Então, levavam tudo aquilo que possuíam. Muitos não tinham praticamente nada, muitos tinham apenas as roupas do corpo e começavam o trajeto em direção ao Brasil. E a primeira etapa do trajeto era deixarem as suas cidades e partirem para o porto mais próximo de onde eles viviam. E naqueles dias, o porto mais importante, o porto referência para a imigração no território italiano, era o porto de Gênova, onde se amontoavam centenas, milhares de pessoas, milhares de imigrantes que buscavam a oportunidade de embarcar em um navio para que assim pudessem vencer talvez a pior das etapas de toda a viagem. A viagem ela era muito desgastante e cansativa, porque eles já haviam percorrido uma distância, em muitos casos até mesmo a pé, para chegar ao porto. E os navios, eles eram cargueiros adaptados para transportarem pessoas. Quanto mais crescia o fluxo migratório para outros continentes, mais as empresas procuravam transportar o maior número de passageiros em uma só viagem, assim maximizando o seu lucro. Na viagem que nós tratamos no livro, a viagem do vapor Montevidéu, o vapor, ele geralmente os navios eles possuíam duas ou três classes de passageiros. No caso do Montevidéu, todas as três classes elas foram consideradas de imigrantes, ou seja, eram condições mais simples de acomodação, de forma que no navio poderiam ser colocadas o máximo de pessoas para fazerem a viagem. No nosso caso, aproximadamente 800 passageiros, eles fizeram um trajeto entre a Itália e o Brasil. E como dissemos, as condições de viagem não eram boas, tanto é que o governo italiano ele passa a se preocupar com a condição dos seus conacionais, né, sobretudo quanto à alimentação. A Lei Crispi, ela vem para tentar determinar uma alimentação mínima que as empresas de transportes deveriam oferecer para os seus passageiros. Muitos já chegavam aos portos, já chegavam a essa etapa da viagem doentes, né? Como dissemos também, muitas cidades italianas tinham precárias instalações sanitárias que fazia com que muitos adoecessem de enfermidades que hoje não mais existem naquele país. E na nossa viagem específica, nós vemos que dos mais de 800 passageiros que deixaram a Itália, no decorrer da viagem, faleceu uma criança, Luisa Terzi, que falece depois de 6 dias de viagem. A lista de passageiros não relata qual a causa, mas o certo é que ela não completa a viagem até o Brasil. Lá do outro, nós vemos pela lista de passageiros que duas crianças nasceram. Aqui também precisamos destacar que era algo que não acontecia sempre, né? O nascimento de crianças a bordo. Apesar de que o imaginário de muitos, né, ouvimos sempre pessoas dizendo: olha, meu antepassado nasceu no navio. Não era algo comum, não era algo que acontecia sempre. Mas no caso da lista do Montevidéu, vapor Montevidéu, há o relato de que nasceram duas crianças nesse trajeto, não se referindo o nome ou filhos de quem, de quais passageiros eles eram.
No período de 1800, no final da década de 1890, nós vemos que as viagens elas eram feitas num período mais curto. Inicialmente, o trajeto entre Brasil e Itália era feito em aproximadamente 30 dias. Com o aperfeiçoamento, com a melhoria dos navios, nós chegamos neste período a uma viagem aproximada de 15 dias, 15 a 18 dias, dependendo das condições do tempo, das condições da viagem. No nosso caso aqui, o navio ele sai do porto de Gênova no dia 31 de maio de 1896 e chega ao porto do Rio de Janeiro no dia 18 de junho de 1896. E todos aqueles passageiros, segundo consta na lista de passageiros, chegaram com boas condições de saúde. Mas vemos que não era bem assim, porque muitos chegavam combalidos, muitos chegavam extremamente exaustos e precisavam imediatamente de atendimento médico. Após a travessia oceânica, os italianos eles chegavam, por questões de proximidade, ao porto do Rio de Janeiro, porto este que fica mais próximo do estado de Minas Gerais. Ao chegarem, certamente se maravilhavam com as belezas naturais daquela cidade, certamente era realimentada a questão do sonho, né? Chegamos ao paraíso, chegamos à terra prometida. Do porto do Rio de Janeiro, primeiro contato com o território brasileiro se dava na Ilha das Flores, no município de São Gonçalo, para onde eram direcionados os imigrantes para uma primeira inspeção sanitária acerca da saúde dos imigrantes, e ali eles eram relacionados, eram feitos o primeiro cadastro dos italianos em território brasileiro. E certamente os que estavam em precárias condições de saúde, necessitando de atendimento médico, ficavam ali por um maior período de tempo. Mas, em regra geral, ficavam ali poucos dias e eram redirecionados para a cidade do Rio de Janeiro, de onde eles poderiam pegar o trem em direção ao estado de Minas. Quanto à saúde dos passageiros, a viagem, como nós dissemos anteriormente, era uma viagem bastante cansativo e muitos chegavam debilitados. No caso do vapor Montevidéu, nós temos dois casos de óbito logo após a chegada ao território brasileiro. Primeiro, nós temos Serafino Semprini, que chega à hospedaria da Ilha das Flores, no Rio de Janeiro, mas ele não chega à hospedaria Horta Barbosa em Juiz de Fora, motivo pelo qual nós entendemos que ele faleceu ainda no estado do Rio de Janeiro. Isso fez com que a sua família retornasse à Itália, pedisse a repatriação. Era uma família de Misano Adriático, em Limina, na Emília-Romanha. Outro caso interessante é o falecimento da criança Alda Maltoni, que também veio de Misano Adriático. Ela tinha 3 anos, ela deu entrada no hospital existente, na enfermaria existente, na hospedaria Horta Barbosa. Ela já havia chegado ao estado de Minas Gerais, e no dia 21 de junho ela falece naquela hospedaria, e a causa mortis relatada pelo responsável pelo atendimento é ataque de vermes lumbrigoides, e tudo indica que ela estava infestada com aquele parasita que fez com que ela sufocasse. Então, eram as condições que chegavam. Certamente, a infecção não se deu em território brasileiro, ainda se deu em território italiano, para chegar ao ponto de levá-la a óbito. Mas, voltando, quando os imigrantes retornavam à cidade do Rio de Janeiro, eram conduzidos à Estação Central do Brasil. Neste período, na década de 1890, nós já tínhamos uma importante e grande malha ferroviária, sobretudo que ligava o estado do Rio de Janeiro ao estado de Minas Gerais, a central do Brasil. E a proximidade daquela estação ao porto do Rio nos leva a crer que ali partia, ali iniciava o trajeto Rio-Minas Gerais. A estação, por essa estação ferroviária, era possível chegar ao estado
e também a cidade de Juiz de Fora, portão de entrada para o território mineiro, onde estava localizada, situada a principal hospedaria de imigrantes do estado, a hospedaria Horta Barbosa. Falando especificamente da imigração italiana em Minas Gerais, precisamos destacar alguns marcos com relação a ações do governo pró-imigração. Nós temos o ano de 1888, que é o ano de fundação, de criação da hospedaria Horta Barbosa. Foi criada essa hospedaria com o propósito de receber os imigrantes e distribuí-los às demais regiões do estado. Também no ano de 1892 tivemos uma legislação específica que incentivou a chegada desses imigrantes. Aqui no estado, um estado sobretudo agrícola, baseado a sua economia, a principal atividade eram as lavouras de café, com a abolição da escravatura no ano de 1888, passou a ter uma necessidade de suprir essa mão de obra, que até então era mão de obra escrava e abundante. A chegada dos imigrantes veio com o objetivo de suprir essa necessidade. É uma das características da imigração italiana em Minas Gerais, que nós vamos falar daqui a pouco. Então, estes dois marcos, principais marcos, houveram outros, sim. O governo de Minas, por exemplo, foi um estado que teve uma representação em território italiano, um escritório de imigração, chefiado por Davi Campista, em Gênova, que tinha o propósito de representar o estado no que tange à imigração italiana. E este escritório ele vai permanecer aberto até o início do declínio da imigração, quando o estado ele tira os incentivos e já a partir do ano 1898 e 1899, gradativamente a chegada de imigrantes no estado vai diminuindo, até que nos anos 1900 cessa de uma forma maciça a chegada desses imigrantes ao estado. Chegando a Juiz de Fora, novamente os imigrantes eram avaliados quanto à condição de saúde e também eles eram matriculados. Vemos aqui a imagem de um livro da hospedaria, da extinta hospedaria de imigrantes de Juiz de Fora, Horta Barbosa, no qual eram relacionados os imigrantes com nome, a constituição familiar, a origem em muitos casos e, sobretudo, a destinação. Qual era o destino final daquele imigrante? Quanto ao destino final dos imigrantes, podemos aqui fazer a separação de três grupos. Primeiro, os imigrantes que vieram com contrato firmado com o governo do estado para trabalhar nas lavouras de café no interior do estado. Segundo grupo seriam imigrantes espontâneos que vinham, sobretudo, para reencontrar parentes que já estavam em território mineiro ou em outras partes do país. E, por fim, nós temos um terceiro grupo de imigrantes que vinham com propósitos específicos para fazerem, para realizarem trabalhos cujo conhecimento, habilidade era requerida, um conhecimento específico para uma determinada atividade. A partir do ano de 1894, nós vemos uma migração, um fluxo maior para a região central do estado, para as proximidades de Sabará, onde estava sendo construída a nova capital do estado, no distrito, no então distrito do Curral del Rei, que havia sido escolhido para substituir Ouro Preto na condição de capital do estado. Então, a partir de 1894, Aro Reis, o chefe da comissão construtora, passa a recrutar imigrantes que dominavam técnicas, trabalhos específicos, como mármore, madeira, ferro, e que muito contribuíram para a construção da capital. No caso do Montevidéu, nós podemos destacar aqui a família Panicali, Torquato Panicali, de Pêsaro. Ele veio para realizar trabalhos em madeira. Ele foi responsável pela fabricação dos móveis do Palácio da Justiça, a sede do Poder Judiciário na capital. Poderíamos também destacar outros que vieram em momentos diversos. Giulio Starace, que
que constrói, que faz aquele monumento, monumento à civilização mineira, que está na Praça da Estação. Mas o certo é que eles deixaram a sua marca por muitos lugares na capital do estado de Minas Gerais, Belo Horizonte, que ainda guarda, preserva essas grandes obras destes artistas italianos que vieram para trabalhar na construção. Poderíamos destacar tantos outros artesãos, arquitetos que deixaram a sua assinatura em diversos monumentos e construções em toda a cidade de Belo Horizonte. Na Hospedaria Horta Barbosa, os imigrantes eles permaneciam por poucos dias, somente nos casos em que houvesse alguma necessidade de acompanhamento médico, e dali eles iniciavam a última etapa da longa viagem que iniciou ainda em território italiano. Eles eram conduzidos às demais cidades, demais regiões do estado para o qual eles estavam destinados. Interessante é que em 1896, quando chegam os imigrantes do vapor Montevidéu, a malha ferroviária ela ainda não estava completa e não havia uma ligação entre a região da Zona da Mata e a região do sul de Minas. Então os imigrantes que se destinavam às cidades do sul de Minas, eles faziam um trajeto um pouco pitoresco. Eles saíam de Juiz de Fora, voltavam ao estado do Rio de Janeiro, na cidade de Barra do Piraí, de onde havia um trecho que ligava a Central do Brasil, trecho Minas-Rio, ao trecho Rio-São Paulo. E através deste trecho, eles conseguiam adentrar território paulista e, por intermédio de algumas estações desse trecho, eles acessavam a Ferrovia Sul Mineira, como é o exemplo da cidade de Cruzeiro, que tinha ligação com a rede Sul Mineira, e ali eles podiam chegar a diversas cidades do interior. Outros iam até a capital do estado de São Paulo, e dali eles pegavam outras ferrovias que os conduziam a cidades no extremo sul do estado de Minas Gerais, como é o caso de Monte Santo de Minas, que era acessível somente através da cidade de Muzambinho. Então aqui nós identificamos algumas famílias que entram na hospedaria da Ilha das Flores, dão entrada também na hospedaria Horta Barbosa, e dois dias depois fazem a sua matrícula na hospedaria do imigrante em São Paulo, porque ali serviu como um ponto de baldeação entre Minas e São Paulo. Então eles saem do território mineiro, vão para o território paulista e retornam para o território mineiro. Chegando ao destino final, muitos imigrantes se deparavam com uma realidade totalmente diferente daquilo que havia sido prometido pelos agenciadores. As condições de vida e de trabalho em nada se diferenciavam da realidade que eles haviam deixado na Itália. Isso fez com que o sonho de muitos se tornasse um pesadelo. Certo, é que não foi a realidade de todos, né? Alguns se adaptaram logo assim que chegaram, tiveram uma boa recepção, tiveram realmente melhores condições de vida, mas outros tantos enfrentaram uma realidade diversa que fez com que eles tomassem uma nova decisão, permanecer em território brasileiro ou retornarem para a Itália. Nós vamos encontrar em Minas Gerais um caminho percorrido por muitos italianos que vai diferenciar quanto a esta decisão. Nós vamos ver que muitos imigrantes permanecem, deixam as suas raízes, constituem famílias, poderíamos citar centenas de famílias no vapor Montevidéu, poderíamos falar a família Maggi, Savoretti, os Panicali, que permaneceram em Belo Horizonte por toda a vida, mas algumas outras famílias que se deslocaram no território nacional. Algumas famílias que foram para o estado de São Paulo, outras até mesmo para regiões mais distantes, como é o caso da família Lambertucci, que chega em Minas Gerais, depois de alguns meses partem em direção à região sul e se estabelecem na cidade de Curitiba, no estado do Paraná. Mas também vemos uma migração maior internamente. Há um exemplo muito interessante que nós encontramos no livro, que é a família Onida, proveniente da Sardenha. Eles chegam
no vapor Montevideo, com destino à região de Miguel Burnier, região de Ouro Preto, para trabalharem na mina de uma mina em Ouro Preto. No mesmo ano de 1896, que eles chegam ao Brasil, é registrada uma filha, nascida em setembro daquele ano, na cidade de Belo Horizonte. No ano de 1896, uma filha deste casal se casa na cidade de Soledade de Minas, no sul de Minas. Já no ano de 1900, o patriarca da família, ele falece na cidade do Rio de Janeiro. E naquela mesma cidade, no ano de 1910, dois filhos casam. Então nós vemos aí um espaço de 2 anos, um intervalo de 2 anos, a família se movimenta em território mineiro e termina no estado do Rio de Janeiro. Há outras famílias também que seguem um caminho parecido. A família Rimini vem em 1896, retorna para a Itália e depois segue para os Estados Unidos. Há outros também que fazem um trajeto um pouco diferente, chegam na Argentina e depois migram para o Brasil. Então há toda uma movimentação interna, certamente em busca de melhores condições de vida. São experiências que nós vamos notar no estudo dessas listas de passageiros, nessa movimentação dos italianos, que a partir do momento em que partem da Itália, o destino se torna um pouco incerto, porque a expectativa é uma, mas a realidade, com certeza, que muitos encontraram, não estava nem próximo daquilo que eram os castelos e a abundância de alimentos prometido pelos agenciadores. Um dado de grande relevância na história da imigração italiana no Brasil é que Minas ocupa o terceiro posto entre os estados que mais receberam imigrantes em todo o país. Dissemos que aproximadamente 1,5 milhão de imigrantes vieram para o Brasil, sendo que deste total, pouco mais de 1 milhão se destinaram ao estado de São Paulo, que é o primeiro lugar em disparado. Em segundo lugar, nós temos o estado do Rio Grande do Sul, que recebe por volta de 100 mil italianos. E em terceiro lugar, não tão atrás, nós temos o estado de Minas Gerais, que recebe em números não oficiais, que ainda carecem de melhor apuração, aproximadamente 70 mil italianos, fazendo com que Minas tenha um papel de grande relevância na imigração italiana para o Brasil. Quanto à origem dos imigrantes italianos que vieram para Minas Gerais, algumas curiosidades. Nós temos uma primeira fase que vai de 1870 até meados da década de 1880, cuja imigração ela é predominantemente da região sul da Itália, das províncias localizadas na porção sul do território italiano. Já a partir do período da Grande Imigração, iniciando nos anos 1880 e findando no ano 1902, mais ou menos, nós temos uma migração mais das regiões centro-norte, então das províncias da Emília-Romanha, Marche, Lazio e da porção norte, Vêneto, Lombardia, Piemonte. E essas regiões elas contribuem com o maior número de imigrantes nesse período considerado da Grande Imigração. Algo que destaca na imigração italiana para Minas Gerais são os imigrantes provenientes da Sardenha, que é uma ilha da Itália, de onde vêm centenas de famílias italianas estabelecidas em Minas Gerais de uma maneira muito singular, porque em outras regiões do país nós não vamos encontrar essa migração em massa de sardos, como nós encontramos em Minas Gerais. No caso do vapor Montevideo, aproximadamente 30 famílias provenientes da Sardenha vêm nesta viagem com um destino único, com a destino à usina Wiggs, na região de Ouro Preto, no distrito de Miguel Burnier. E eles vêm com o propósito de trabalharem nas usinas da região. Essas famílias, na sua grande maioria, não permanecem em Ouro Preto. Nós trouxemos aqui já o exemplo da família Onida, que nós vamos encontrar
na cidade do Rio de Janeiro, mas outras tantas que se estabelecem em Belo Horizonte e outras cidades, outras grandes cidades do estado. Mas essa imigração sarda para Minas Gerais é um ponto de destaque, é algo que é quase que exclusivo de Minas Gerais, sobretudo quando falamos de imigração em massa. Podemos ver neste mapa a origem dos imigrantes que fizeram a viagem através do vapor Montevidéu. E aí fica muito claro aquilo que nós falamos, né? Algo que vai ilustrar este período da grande imigração. Nós vemos que os imigrantes eles vêm das regiões, das províncias localizadas nas porções centro, norte da Itália, com destaque aqui para as regiões da Emília-Romanha, Marche e também da Sardenha, por ser uma imigração muito específica. Mas aqui nós temos aqui uma ideia acerca da origem dos imigrantes italianos que vieram para Minas Gerais neste período da grande imigração. Outra característica importante na imigração italiana para Minas Gerais é a forma que se dá este processo, que se assemelha àquilo que acontece no estado de São Paulo. Os imigrantes italianos, em sua grande maioria, vieram para substituir a mão de obra escrava. Então, nós recebemos, na grande maioria, os trabalhadores na lavoura e que não tinham um propósito, até mesmo a força para constituírem as colônias que nós encontramos em outras partes do país. Se analisarmos a imigração italiana do Rio Grande do Sul, por exemplo, nós vamos ver que para aquele estado se destinaram os verdadeiros colonos. Eram imigrantes que vinham, recebiam um lote colonial, um pedaço de terra, ali eles constituíam a sua moradia, eles cultivavam a terra para si mesmo e, com o passar do tempo, aquela imigração, aquelas colônias, elas se tornavam cidades, porque se concentravam um grande número de conacionais numa mesma região, possibilitando a manutenção da cultura, do idioma, da forma de viver, da forma de vestir. Isso faz com que muitas cidades do interior do Rio Grande do Sul, do interior de Santa Catarina, ou até mesmo no Espírito Santo, guardem até os dias de hoje as características, uma identidade visual com a Itália. Há muitos lugares ainda no Brasil em que o idioma principal é o italiano, né? Se falássemos também da imigração alemã, da mesma forma, muitos ainda preservam, falam, se comunicam pelo idioma dos seus antepassados. O que ocorre aqui em Minas Gerais, assim como em São Paulo, é algo diferente, porque os imigrantes, eles vindo para substituir a mão de obra escrava, eles se integram nas cidades, à população nativa, de forma que as culturas elas não se sobrepõem, mas elas se complementam. E talvez a grande característica da imigração italiana em Minas Gerais seja a harmonização, a integração, a simbiose que houve entre a cultura italiana, os italianos, os imigrantes que aqui chegaram, com a cultura dos mineiros. Por fim, podemos dizer que uma palavra resume de uma maneira muito simples como se deu o processo de imigração italiana em Minas Gerais. Integração. Uma simbiose perfeita na culinária, nas artes, na cultura de uma maneira geral, nos esportes. Nós vemos um grande legado deixado pelos imigrantes italianos que aqui chegaram, que abraçaram esta terra, que amaram esta terra, que contribuíram para aquilo que nós somos hoje. Minas Gerais recebe de braços abertos os italianos, assim como os italianos fazem desta terra seu novo lar. Deixaram famílias, constituíram raízes, deixaram um legado inigualável, que nós vamos encontrar não só no jeito de ser do mineiro, mas em todas as partes por onde andarmos, no interior do estado, na capital do estado, a cada esquina, a cada quarteirão, marcas deste legado.
do qual nós muito nos orgulhamos. Algo muito emblemático nós vamos encontrar na jovem capital do estado no dia 13 de dezembro de 1897, ou seja, 5 dias após a inauguração da nova capital. No cartório de registro civil das pessoas naturais, a primeira criança registrada após a inauguração da cidade é uma Ítalo Mineira, filha dos imigrantes italianos que se estabeleceram na cidade. Luigi Canfora e Angela Corati, provenientes de Roma, é registrada a criança do sexo feminino que recebe o nome em homenagem à terra que bem recebeu e abraçou seus pais, Minas Horizontina. E ali estava demonstrado este grande amor dos italianos para com os mineiros, assim como os mineiros, desde o princípio, abraçaram não só este povo, os italianos, que muito contribuíram para a nossa história, mas tantos outros que aqui encontraram morada, aqui deixaram a sua herança, aqui deixaram a sua marca e contribuíram para a formação da identidade do povo mineiro. E o nosso convite é que você continue assistindo as demais palestras sobre a imigração no nosso estado. Certo é que a imigração italiana, ela ainda carece de maiores estudos. Nós temos, o que temos hoje está muito aquém da grandiosidade do processo de imigração italiana para o estado de Minas Gerais. Mas sabemos que em breve teremos algo grandioso que ficará como legado para as futuras gerações. Eu agradeço de uma maneira especial você que acompanhou a nossa palestra e deixo o convite para que assistam as demais palestras, sobretudo a segunda palestra sobre o tema Imigração Italiana em Minas Gerais. Meu muito obrigado.